Bem-vindo ao clube para pessoas apaixonadas por bons filmes. Dia difícil. Má conduta. Não desligue. Armas na mesa. Cais de rega. O cerco de Javatia. Os oito odiados. O contador. Sequestro. Oeste sem lei. O presente. Conspiração e poder. Crimes ocultos. Lendas do crime. Noite sem fim. Dara perfeito. Os últimos cavaleiros. Olhos da Justiça. Ponto cego. Sete dias em Entebbe. Obrigado e até breve.